Oi, pessoal da Pep Talk. Meu nome é Astrid Shimamura, eu sou aqui na Inglaterra e vou trazer novidades para vocês do Dia das Mães. Eu sei que o Dia das Mães no Brasil é só em maio, mas como a gente tem datas diferentes, então eu aproveitei essa oportunidade agora para mostrar para vocês o que está acontecendo por aqui. Eu pesquisei pelas lojas e, na verdade, a gente não tem um Dia das Mães como nós temos no Brasil. É um pouco diferente, porque no Brasil eu acho que é mais, as marcas exploram melhor o Dia das Mães. Mas aqui, como eu já tinha comentado com vocês anteriormente, a gente tem uma tradição muito grande de cartões para todas as ocasiões. Então eu quero mostrar para vocês um pouco do que eles trouxeram de novidade esse ano, que eu achei realmente fantástico. Vamos lá conhecer? Essa aqui é uma loja especializada em cartões e presentes para todas as ocasiões, tá? Então, dê uma olhadinha nos cartões que a gente tem esse ano aqui para mães. Eu achei um trabalho fantástico, com várias técnicas de impressão, de relevo, papel diferenciado. Ele vem numa caixa e mais o acetato, uma capa de acetato, bem interessante, fica um presente legal. E o mais interessante, como na outra vez eu já comentei com vocês, é a questão do preço. Então, esses cartões aqui, £2,99. Os cartões de baixo, R$1,99. Agora, gente, olha que trabalho maravilhoso. Eu achei incrível isso e achei interessante mostrar para vocês, porque eu acho que esse tipo de embalagem no Brasil iria custar uma fortuna. Então, achei bem interessante trazer essa novidade para vocês. Nós temos a tradição dos balões. Então, eles têm balões para tudo. Qualquer ocasião tem um balão especial. Então aqui a gente tem o balão do Dia das Mães, como vocês podem ver. E eles fizeram uma caixa de presente exclusiva para colocar o balão dentro. É claro que aquele balão não cabe, mas um balão menor. Uma caixa simples com uma faca simples, uma montagem simples também, mas que acaba agradando pelo tamanho, pela surpresa. Eu pesquisei nas lojas em geral e o que eu consigo ver são comunicação de mães. Então, cartazes, folders, banners, anunciando o Dia das Mães. Mas nada específico, com embalagens desenvolvidas ou produtos desenvolvidos especialmente para mães. Não encontrei muito disso. Mas aqui nessa loja, como é uma loja especializada em presentes, a gente pode ver algumas coisas do, mais ou menos como a gente encontra no Brasil, que são produtos feitos para essa data comemorativa e que até são bastante interessantes. Você encontra de tudo por vários preços, vários gostos, enfim, bastante variedade. Aqui a gente tem uma necessaire com produtos de cosméticos, shower gel, bubble bath. Essa aqui é uma embalagem com uma flor dentro. Então, na verdade, essa flor ela está num bulbo. Isso aqui é uma embalagem plástica. E dentro tem um bulbo de uma flor que, a hora que você abre, ele começa então a crescer.
Tech Tops, tudo sobre todas as embalagens.